Lojas que vendem peças usadas de veículos estão na mira da fiscalização do Detran. As empresas têm 60 dias para cumprir a lei do desmonte. Aqui em Goiânia, existem cerca de 3 mil empresas em situação irregular. Camila Rodrigues mostra para você. A fiscalização nas empresas que trabalham com desmonte e comercialização de peças automotivas usadas será rigorosa a partir de agora. Em reunião com empresários do setor, o presidente do Detran Goiás, delegado Valdir, destacou que o foco principal será o cumprimento da Lei Federal 12.977, de 2014, conhecida como Lei do Desmonte. A lei já existia há bastante tempo. Com isso, a gente consegue o quê? Reduzir o número de furtos e roubos de veículos. A lei proíbe a revenda de itens de segurança usados, como airbags, cintos de segurança, suspensão, setor direção e vidros. Mas na região da Vila Canaã, tudo isso é encontrado facilmente. A gente compra uma sucata hoje, aí cara no leilão, aí você tira esses itens para descartar. Aí o que, que vai sobrar? Sobra pouca coisa, então o prejuízo nosso é muito grande. Outros comerciantes também criticam a proibição da venda desses itens. É porque que a gente não pode vender uma peça de suspensão original de fábrica. É igual está citando aqui, tem carros que a gente desmancha que tem 1.000 quilômetros rodados. Quer dizer, aquelas peças que são colocadas nos veículos ali são coisas originais, originais de fábrica, que passam por todos os tipos de testes de qualidade. Nós compramos os carros no leilão para desmanche, nós compramos, vem todas as peças, a gente paga por elas. Por que não a gente não poder vender? Mas o delegado Valdir explica que o Detran Goiás só está cumprindo uma lei federal e que agora, se encontrados, esses itens serão recolhidos e destruídos. O Detran não pode flexibilizar em relação a itens de segurança. Nós vamos cumprir a norma e seremos rigorosos. Seremos, sim, parceiros dos empresários que quiserem atuar legalmente. A lei federal também prevê que essas empresas do setor sejam credenciadas no Detran Goiás. Uma estimativa feita pelo órgão mostrou que aqui no estado existem mais de 3 mil lojas de desmonte, de revenda de peças usadas. Mas apenas 10% tem o credenciamento. A intenção é regularizar todo o setor. Uma vez que eles estão regularizados, eles vão poder participar de licitação, vão conseguir empréstimos bancários, vão arrecadar impostos, vão ter um selo de qualidade do Detran e nós vamos trazer para Goiás a peça legal. Outro ponto destacado é que os comerciantes terão que identificar as peças com etiquetas. Isso já é uma regra também desde 2014, mas era pouco praticado. Detran vai chegar, peça irregular, prensa. Ok? Dinheiro depositado em juízo, se amanhã a pessoa reclamar, pega o dinheiro da prensa lá. Então, em relação a isso, o Detran vai ser intolerante. Os empresários do setor têm 60 dias para regularizar a situação documental do estabelecimento e das peças vendidas. Será considerado aquelas empresas que deram início do processo, estão providenciando documentação e que estão com dificuldade, o Detran vai ter tolerância em relação a elas, desde que elas tenham o cadastro no Detran. São dois grandes problemas. Primeiro, surge com a falta de peças novas no mercado. Né? As fábricas de peças do Brasil pararam de fabricar, tanto é que montadoras fecharam as portas. Aí, se não tem peças novas, faltam peças nas autopeças e aí o mercado de usados dispara. É nisso que o bandido entra, né? É muito complicado e sem contar as empresas de leilão. O leilão, as empresas vendem os carros e motos para desmanche, muitos continuam rodando e aí vira um negócio danado, né? Realmente é preciso organizar esse setor para a gente evitar tantos problemas e crimes como a gente tem visto por aí.